Há unas semanas de que se viralizara em las redes um vídeo de Luis Roberto Alves Zague, de 51 anos, donde muestra suas partes íntimas y le dedica um mensaje a una mulher que não era sua esposa Paola Rojas, de 41, ela toma a decisão de separar-se. Platicamos com uma amiga de Paola Y, esto nos diz como vai a situação entre Paola Y Zague, de Ano Rei solução a sua situação. Como Paola lo deu a conhecer em seu momento, tras a aparição do vídeo ha passado dias difíceis, assim que depois de pensarlo, tomou a decisão de divorciar-se, não va a perdonar-lo, como ustedes lo publicaram, eles já tenham problemas desde há vários meses porque él es muy ojo alegre. Paola sabia de las infidelidades de él, sin embargo, haviam decidido dar-se uma oportunidade. Pero una cosa es que solo lo sepas tú y tu esposo, y otra que todo el mundo se haya enterado porque la agredían, porque en redes sociales todo el mundo se ha creído con el derecho a opinar del tema, y ela se volvió el hasmerreir primero con los memes por el tamaño del miembro de Zague, y después quando se supo que esse vídeo não estava dirigido a Paola, sino a Paulina Garcia, uma ex-companheira de él com quem tuvo um amorio. Paola não se prestaria a él, claro, ela mesmo seria por el perfil de ser conductora de notícias. Lo pior es que considera que se ha levado la pior parte por ser mulher, já que Zague praticamente no ha sofrido el mesmo acoso, e ela não se le hizo justo porque quem mandou el vídeo foi él. Como vai el processo? Paola já meteu a demanda de divórcio. El 27 de junho em Quintana Roo, lugar onde se casaram por lo civil, se hicieron certos trâmites, mas NOTICIAS. NMSN Paulina, la conductora la que Zague enviou su vídeo de quem has clique para ver el vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SIGOINT el torpe e larante plen de ruida de estos ladrones homem.tv el jovem desenador que impacta em la semana de la moda em Paris em las muestras de alta costura de Paris e esperam com interesse los dizenos del modista Maxime Simons. El jovem desenador se ha proposto renovar la casa de moda Azaro, DW.com e hoy canta um pouco de seu próximo tema. Tu visita no extra sítio web http://bit.ly/2nt2wz5/em televisão cancelar 00:00:18 configuração desativado HDHQS de lo Paulina, la conductora la que Zague enviou seu vídeo. Paulina, la conductora la que Zague enviou seu vídeo que em ver mais vídeos compartir twttar compartir correcar mirar proximamente é o torpe e hilarante plen de ruida de estos ladrones homem.tv 0:59 é o jovem desenador que impacta em la semana de la moda em Paris DW.com 4:46 e uau e canta um pouco de seu próximo tema e tu, imagem televisão 1:41. Balacera interrompe transmissão de Sheila El Universal 0:49. Assim começaram el ano 2018. Los famosos El País 1:31. Time's Up. Las estrelas de Hollywood se unem contra los abusos. Euronews 0:56. Azuki, El Erizo com 300.000 seguidores em Instagram. El País 0:46. El baile angolano que está conquistando el mundo. BBC Mundo 1:23. Príncipe Harry entrevista a Obama. El Universal 1:01. Primeiras versas complicadas. Abuelito sobre hoverboard, bus vídeo 0:37. Em La Playa também se hacem obras de arte, bus vídeos 1:05. AS 2017 é o ano que transformou a Hollywood para sempre. Bang Showbiz 0:57. Estas gemelas tinem carino para dar y tomar bus vídeo 0:43. Star Wars uma caça sem MDD em Taquila na Videna AFP 0:00. horas e 51 minutos. Kevin Spacey, outro símbolo de abusos sexuais em Hollywood. Bang Showbiz, 0 horas e 50 minutos. Uma pareja de buceadores se casa baixo é o água câmera ONI 1 hora em ponto SIGOINTE.